Bom, gurizada, vamos lá então ao vivo. Pessoal que acompanha aí o trabalho do Marca do Sul, lembrando que eu estou em Bento Gonçalves, tá bom, meus amigos? Ó, eu estou fazendo o teste da fumaça na lareira. Muito importante isso aqui, tá bom, gurizada? Porque é aqui que nós tiramos todas as dúvidas se esse trem vai funcionar ou não. Lembrando que eu estou sem a chaminé. Olha aqui, ó. A chaminé interna tá ali. Ela vai subir mais 8 metros para cima. Aqui já está o nicho. Eu estou com a porta aberta. Vocês sabem que corrente de ar e porta aberta, janela aberta para a lareira é inimigo mortal. Aqui já está saindo então o nicho. Falta fechar, mas o que é importante é isso aqui, gurizada, ó. Entendeu? Isso aqui é muito preocupante, tá? É um parto para mim. Toda vez que eu faço uma lareira, parece que é um filho que vai nascer. Eu me preocupo muito com a qualidade do meu trabalho, tá bom, gurizada? Se volta fumaça ou não. Então aqui eu vou falar algumas características para vocês entenderem como é que funciona uma lareira. Aqui, gurizada, aqui ó, na parte de trás aqui, vai um 45 refratário. É esse 45 que vai conduzir então a fumaça e o calor. Você observa que aqui ela está só no quadradão, né? Na íntegra, sem nada. E olha como ela não oscila, como o fogo não oscila. Isso sem a chaminé. Imagina quando a chaminé estiver pronta saindo lá em cima do telhado. Falta em torno de 8 metros para terminar. Então quando a gente faz o refratário ali por trás em 45, é ele que vai conduzir até o registro de calor, a fumaça e o excedente do fogo. As laterais é 45, vai 50 kg de sal aqui embaixo do refratário, tá bom? Ainda vai aqui então na parte de cima granito nessa bancada. Naquela outra lá vai subir uma prateleira de madeira aqui, feita por um marceneiro. Aqui na frente não sei o que o seu Adão vai fazer, não sei se vai querer aqui uma outra bancadinha na frente, a gente vai ver isso depois. Mas olha que interessante, hein, meus amigos. Bom, isso é muito gratificante pra gente, né? Quando a gente faz uma coisa que funciona. Vou mostrar aqui, pedir licença pro seu Adão aqui. Vou mostrar aqui em cima, gurizada, na parte superior, aonde que ela está saindo, ó. Olha lá, ó. Como vai ficar linda, toda revestida depois em porcelanato. Aqui, ó. Parte superior, eu furei a laje, tá bom? Ó, infelizmente não dá para ir ali que tá muito calor, né? Olha só. Aqui, ela vai ser furada aqui a chaminé e vai subir para cima do telhado. Coisa bacana, né, tia? Aí. Então aqui vai sair um cano de 35 centímetros, redondo, de aluzinco, com um canhão até a ponta do telhado. Ah, eu tô cansado. Todo gordo cansa fácil. Feliz de quem não é gordo. Então é isso. Tirando a sujeira, a bagunça. Pegando o tri. Aí, ó. Quem quer fazer tem que fazer isso aqui, ó. Isolar tudo. Show de bola. Então você que quer se aquecer esse inverno e você que tem vontade de fazer uma lareira que não volta fumaça, que funcione, não uma churrasqueira disfarçada de lareira, tá bom, gurizada? Tem gente que faz churrasqueira disfarçada de lareira, ali, ó. Tá vendo? Ó, agora que deu uma por causa do vento, fecha a porta, Eduardo. Entrou aqui uma... Vocês viram? Ali. Como o vento mexe na estrutura dela, não pode, ó. Vento e fogo e lareira não funciona. Pode fechar ali a porta. Então aqui, ó. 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 Aqui é o registro de calor, tá? Pra lá você fecha, pra cá você abre. Pra trás abre, pra frente fecha. Aqui ainda vai um terminal depois do porcelanato que a gente vai colocar então um terminal. Pode jogar um balde d'água ali, Eduardo, pra mim. Joga um balde d'água ali para nós apagar esse fogo e nós continuar trabalhando.
que eu queria mostrar aí pros guris. Eu já mostrei. Joga uma água ali. Começou a entrar muito vento aqui agora. Joga uma água ali. 54981502429. Pra todo o Brasil, tá bom, gurizada? Aí, que chique. Show de bola. Paga bem. Fogão campeiro, lareira, churrasqueira, o que você quiser aí. Um abraço do Marca do Sul.